andava presa num baú antigo, cheio de histórias. Eram contos de fadas, cavaleiros e princesas. Histórias de gigantes, homens grandes e também de grandes homens. Alguns que até existiram de verdade. No baú também estavam apertados alguns instrumentos e pinturas bonitas. Tinha tanta coisa dentro dele que um dia o cadeado se quebrou. E foi então que a voz escapou e foi espalhando histórias pela floresta. E as histórias foram voando com o vento, até que se esconderam nos ouvidos das crianças. E uma dessas histórias é Quem Tudo Quer, Tudo Perde, de Coelho Neto. Parece que bateram, disse o carvoeiro. Foi o vento, respondeu a mulher. Efetivamente, a velha cabana, levantada junto às primeiras árvores da floresta, parecia gemer e tremia, abalada pelo vendaval que levantava em torvelinho as folhas secas, arrancava robustas árvores, deixando-as tombadas com as raízes retorcidas à flor da terra. Os filhos do carvoeiro, três rapazitos e uma menina, que era mais nova, cercavam-no, pálidos de medo, persignando-se toda vez que um relâmpago alumiava a cabana. A chuva jorrava com fragor e na floresta crescia o barulho das árvores. De novo o carvoeiro disse, parece que bateram, talvez seja algum viajante fugindo da tempestade. Nenhum dos pequenos se atreveu a ir à porta, que rangia aos empurrões do vento. A pequenita, porém, enchendo-se de coragem, decidiu ver se havia alguém. Justamente chegava à porta quando, de novo, bateram clamando. Dai-me um agasalho, pelo amor de Deus! Sem hesitar, a pequenita virou o ferrolho e, com uma lufada violenta, ao clarão de um relâmpago, um velho precipitou-se no interior humilde. Era alto e magro. Estava coberto de andrajos. No lugar em que se deteve, ainda atordoado, ficou uma poça d'água. Tão encharcado estava. O carvoeiro levantou-se para recebê-lo. O velho, depois de abençoar a pequenita, abeirou-se do lume, tiritando, a falar da devastação que a tempestade ia fazendo por aquelas terras. Deram-lhe do que havia no armário. Pão, queijo e frutas. E o peregrino, confortado, tomando ao colo a pequenita, pôs-se a afagá-la carinhosamente. Lá fora, a tormenta continuava a rugir. Habitais um sítio muito arredado e triste, disse o velho carvoeiro. É verdade, é bem triste. Dá-me a floresta que vendo, a água que bebo e a caça de que me nutro. O lugar é melancólico, mas nunca nos faltou o necessário, porque o meu trabalho sabe tirar das árvores e das tocas. Depois de um silêncio em que pareceu meditar, o velho disse, alisando os cabelos da pequenita. Tendes, entretanto, a fortuna muito perto de casa. Na caverna da floresta há um tesouro guardado desde os tempos do rei Salomão. Quem lá for e tirar de cada vez quanto possa conduzir sem fadiga, tornará ao lar tranquilamente. Aquele, porém, que se exceder na carga, terá no próprio sítio o castigo da ambição. O que dizeis é verdade? Exclamou o carvoeiro alvoroçado. Só a verdade vos digo, afirmou o velho. Os pequenitos que tudo ouviram logo resolveram visitar, na manhã seguinte, a caverna da floresta em procura do tesouro. Caindo a noite, amainada a borrasca, o velho, apesar das instâncias do carvoeiro e da mulher, tomou o cajado, depois de agradecer a hospedagem e de abençoar a pequenita. Na cabana ninguém dormiu e, aos primeiros albores da madrugada, saíram todos, o carvoeiro, a mulher e os três rapazitos. A pequena ficou para guardar a casa e preparar a refeição. Embrenhou-se a família. Cada qual levava um saco, contando regressar com grande cópia de ouro. Chegaram à caverna, que ficava em sítio temeroso, e vagarosamente penetraram. Bem ao fundo viram como um monte de brasas que topetava com a abóbada. Eram luzentes barras de ouro. Rojaram-se todos e, esquecidos das palavras prudentes do velho, puseram-se a encher os sacos, sempre achando pouco o que guardavam. O carvoeiro levantou-se e, com esforço, aos arrancos, arrastou seu saco até o limiar da caverna, sem poder erguê-lo. Tão superior às suas forças era a carga. A mulher mal se podia mover. Tirava o seu saco aos empuxões, arquejando. O mesmo faziam os pequenos com o exemplo dos pais.
Um deles, porém, recordou as palavras do velho, mas o carvoeiro irritou-se. Ora, o velho se bem mandou, longe vai. Quem sabe se eu me havia de abalar de casa por uma barra de ouro? Temos a fortuna à mão. Tolos seremos se a não aproveitarmos. Lentamente e esforçadamente chegaram ao limiar da caverna, mas logo se sentiram presos. Os pés afundaram no solo, alongando-se em raízes. Os corpos mudaram-se em troncos. Os braços estenderam-se em folhagem e, transformados em árvores, ali ficaram, bracejando ao vento. Debalde, a pequenita esperou-os para o jantar. Em vez deles, chegou a noite. Na manhã seguinte foi ela à floresta. Procurou-os, chamou-os e, guiando-se pelas pegadas que haviam ficado na terra mole, foi ter a caverna. Passou pelas árvores, sem perceber que eram os seus parentes, e estacou deslumbrada diante do cóculo de ouro. Alegre, rindo, apanhou 3 barras das mais luzentes, sentindo, porém, o peso demasiado e lembrando-se da recomendação do velho, desfez-se de uma e, folgadamente, ia saindo quando ouviu as vozes escarninhas. Por tão pouco não valia a pena teres vindo de tão longe. Volta à caverna e toma outras barras de ouro. Sem dar ouvidos à sedução, a pequenita passou às árvores e regressou à cabana. No dia seguinte, tornou à caverna e com mais 2 barras voltou contente. Repetindo a viagem durante meses, tornou-se dona de todo o tesouro. Uma tarde, sentada à porta da cabana, chorava quando viu vir uma velhinha que parava de instante em instante, fatigada. Convidou-a a descansar um momento e deu-lhe do que tinha. E enquanto comia, a velha pediu-lhe a razão das lágrimas que lhe arrasavam os olhos. Choro os que perdi, meus pais e meus irmãos. Sou rica, riquíssima. Tenho mais ouro nesta cabana do que tem o rei no seu erário. Dá-lo-ia todo, de bom grado, pela antiga pobreza, se com ela voltassem os que perdi. Enquanto ela chorava, ia a velha astutamente recolhendo as suas lágrimas em um pequenino vaso de cristal. E disse-lhe por fim: vamos à caverna, és digna de ser amerciada. E logo, ágil como se a levassem asas invisíveis, a velhinha transportou-se da cabana à floresta, levando a pequenita. À entrada da caverna, pôs-se a aspergir as árvores com as lágrimas, e logo se desfazia o encanto. E, um a um, reapareceram o carvoeiro, a mulher e os rapazitos. Antes, porém, que eles se tirassem do espanto, disse a velha pequena: aqui os tens, leva-os contigo, e que lhes fique na memória este caso. Toda ambição é prejudicial. O homem não deve tentar o impossível. Quem muito quer, tudo perde, e é com perseverança e trabalho que se consegue a fortuna. Como um fumo que se dissolve, a velha desapareceu. E a pequenita, abraçando os pais e os irmãos, reconduz-os à cabana, onde lhes mostrou a riqueza acumulada com paciência e sem fadiga, com a qual passaram a viver na cidade, com o fausto que o ouro lhes garantia. E o carvoeiro, bendizendo o coração da filha, referia-lhe os tormentos que haviam sofrido, ele e os seus, durante o tempo que viveram metamorfoseados em árvores. Nós vamos ouvir a Ária para a Corda Sol, de Johann Sebastian Bach. Você sabe quem foi Johann Sebastian Bach? Não? Então, espera um pouquinho, que logo depois da música eu vou contar para você. Thank you.
cidadezinha bem pequena chamada Eisenach. Mas é uma cidade bem especial e que atrai visitantes do mundo todo. O que será que essas pessoas vão fazer lá? Elas vão visitar uma casa especial, que está no mesmo lugar, do mesmo jeitinho, há muito tempo. É a casa onde morava o pequeno Sebastian. Acho que você já deve saber de quem que eu vou falar, né? Eu vou falar para vocês de Johann Sebastian Bach, o compositor que compôs essa música que a gente acabou de ouvir, A Área para Corda Só. Bom, lá em Eisenach também tem uma estátua de Bach, perto de um palácio. Se vocês colocarem no Google Imagens, vocês podem procurar lá e vocês vão ver essa estátua. Já imaginou se na sua cidade tivesse um castelo? Você pudesse ficar brincando lá ao redor do castelo com seus amigos? Então, eu conheço um homem que um dia foi menino, e quando ele era menino, era exatamente isso que ele gostava de fazer. O nome desse menino era Sebastian. Ele morava numa cidadezinha bem pequena chamada Eisenach, que fica na Alemanha. Talvez você já saiba de quem eu tô falando. O nome completo desse menino era Johann Sebastian Bach. E lá na cidade dele tinha um castelo chamado Wartburg. Quando ele era pequeno, ele costumava ficar subindo a colina com os amigos dele. E eles se divertiam bastante lá em volta do castelo. Eles gostavam também de ouvir os menestréis em seus grandes concursos de canções. Quando Sebastian era mais grandinho, assim, né? Grande o suficiente para viajar a pé, assim como os menestréis faziam, ele gostava de ir até lá para escutar aqueles homens tocando órgão. Você sabia que é um órgão? É um instrumento musical. Com umas notas assim, fortes, bonitas. Quer ouvir como que é um órgão? Escuta aqui. Ele estava indo lá ouvir, né, os grandes instrumentistas tocarem órgão. Ai, só que era um caminho meio longo, né? Então um dia ele ficou cansado. Ai, sentou assim pelo lado da estrada. E sabe o que fizeram? Jogaram um arenque para ele. Sabe o que é um arenque? Um arenque é um peixe. Jogaram um arenque para ele comer. Ele ficou lá comendo o arenque enquanto descansava. O pai do Sebastian também era músico. O nome dele era Johann Ambrosius Bach. E toda a família, né, muitas pessoas da família deles também foram músicos, né, durante muito, muito tempo. Inclusive, um dos membros da família dele era um moleiro. Você sabe o que é um moleiro? É uma pessoa que trabalha moendo grãos. E ele gostava de cantar, tocar, enquanto moía o grão. Era uma forma bem divertida de trabalhar, né? E o nome desse aí, que gostava de cantar enquanto moía os grãos, era Weidbach. E o filho dele se chamava Hans. Hans, o tocador. Porque também gostava muito de tocar violino. Bom, quando Sebastian já tinha 10 anos, o pai dele e a mãe dele faleceram. Então, ele teve que viver com seu irmão. E a casa desse irmão dele era não muito longe, mas era uma boa distância. Esse irmão do Sebastian ensinou para ele música. Ele dava aulas para o pequeno Sebastian. E o Sebastian foi melhorando tão rapidamente e foi se aprimorando, foi se desenvolvendo, que ele costumava implorar para tocar aquelas peças musicais. Para tocar aquelas peças musicais que ficavam no grande livro da biblioteca. Mas o irmão recusava a ele esse pequeno prazer. Não deixava. No entanto, o pequeno Sebastian estava tão animado. Ele queria tanto aprender toda a música que ele pudesse. Que ele costumava sentar sob a luz do luar. E copiar essas páginas enquanto o irmão dele estava dormindo. Mas o que você acha que aconteceu quando ele tinha copiado tudo daquele grande, grande, grande livro? O irmão dele descobriu. Ai, e tirou dele toda aquela música tão preciosa. Mas vocês pensam que ele desistiu?
Não, nada disso. Johann Sebastian Bach continuou tocando. E hoje ele é um dos grandes compositores que inspira muitas, muitas, muitas pessoas que gostam de música pelo mundo. Você gosta de música também? Qual que é a sua música preferida? Por falar em música, isso me lembra que os animais também têm a sua própria música, digamos assim. Vocês sabem como que é a voz dos animais? A gente vai ouvir agora uma poesia chamada Voz dos Animais, da Francisca Júlia e do irmão dela, Júlio da Silva, que são poetas brasileiros. Voz dos animais. O peru, em meio à bulha de outras aves em concerto, como faz de leque aberto, grulha? Como faz o pinto em dia de chuva, quando se interna debaixo da asa materna, pia? Enquanto alegre passeia, girando em torno do ninho, como faz o passarinho, gorjeia? E de intervalo a intervalo, quando a manhã se levanta, no quintal, o que faz o galo? Canta. Quando a galinha deseja chamar os pintinhos que aninha, como é que faz a galinha? Cacareja. A rã, quando a noite baixa, que faz ela toda hora, dentre os ninhos em que mora? Quacha. E quando as narinas incha, cheio de gosto e regalo, como é que faz o cavalo? Rincha. Em fugir, quando porfia, agarre aos dentes do gato, como faz o pobre rato? Chia. De pé se a boca lhe cerra, e alta levanta a cabeça, que faz a cabra travessa? Berra. Cheia a boca da babuja, do milho bom que rumina, que faz o boi na campina? Muge. A pomba que grãos debulha, como faz batendo as asas sobre o telhado das casas? Arrulha. A voz tremida do grilo, que vive oculto na grama, a trilar, como se chama? Trilo. Como faz o gato que espia uma terrina de sopa que fumega sobre a copa? Mia. Com a barriga farta e cheia, que faz o burrinho quando se está na grama espojando? Orneia. Dentre a espessura da silva, enquanto as roscas desdobra, zangada, que faz a cobra? Silva. Para sinal de rebate, aviso, alarme o socorro, como é que faz o cachorro? Late. Para que as mágoas embale, quando tresmalha sozinha, que faz a branca ovelhinha? Bale. Mais escravos das paixões, que os fazem bons ou ferozes, os homens têm suas vozes, conforme as ocasiões. Chega a minha parte favorita do podcast, que é escutar vocês, as crianças. Qual que é o seu livro favorito? Quantos anos você tem? Onde você mora? Eu quero saber tudo isso. E veja só, algumas crianças já me responderam. Vamos ouvir. Oi, eu sou o Pedro. Eu tenho 8 anos. Eu moro em Volta Redonda, estado do Rio de Janeiro. O meu livro favorito é O Senhor dos Anéis, porque ele tem aventuras e batalhas. Eu sou a Maria Vitória, gosto muito desse livro do Pedro Coelho e ele é muito desobediente, mas ele leva uma lição. Olá, eu sou a Maria Luísa, tenho 9 anos, moro no Mato Grosso. Gosto muito das Crônicas de Nárnia e meu livro preferido é A Última Batalha. Neste livro, C.S. Lewis reúne todos os personagens dos outros livros e narra uma grande batalha. Olá, eu sou a Maria Antônia, tenho 11 anos e moro aqui no Mato Grosso. O meu livro favorito é O Jardim Secreto, pois me encanta muito a forma como a autora Frances Hodgson Burnett descreve o jardim. Oi, meu nome é Luísa, eu tenho 3 anos. Eu gostei do livro dos teus patinhos. É que um patinho construiu a casa de tijolos e o lobo mau não conseguiu. E a casa derrubar ela. É que ela é muito pesada para derrubar. E ele tinha ido passar e
E nossa, né, essa era a ideia dele. Oi, meu nome é Júlia, eu tenho 6 anos e eu gostei de um livro que ele se chama Mulherzinhas. E eu gostei dele porque ele tem 4 irmãs. Porque ele tem 4 irmãs, quase igual a gente. E aí, eu também gostei porque cada uma delas tinha um talento. Por isso que eu achei ele bem legal. Olá, meu nome é João, tenho 8 anos. Moro em Lagoa Santa, em Minas Gerais. Gosto dos livros do Tintim, porque são engraçados. Oi, meu nome é Helena, eu tenho 9 anos. E eu gostei do livro do Mau Conselheiro, porque tem um personagem em inglês que ele fala umas coisas engraçadas. Olá, meu nome é Francisco e tenho 10 anos de idade. Moro em Lagoa Santa, Minas Gerais. Meu livro favorito é A Lenda dos Guardiões, a série Lenda dos Guardiões. E eu gosto porque é sobre aventura. Oi, eu sou a Clara, tenho 5 anos e moro em Lagoa Santa. E eu gosto muito dos livros de Narnia porque são divertidos. Oi, meu nome é Cecília, eu tenho 5 anos e tem um livro que eu gostei, que o nome dele é Através do Brasil, e eu gostei porque tinha um menino que tinha um irmão mais novo. E esse menino que tinha esse irmão mais novo cuidava dele. Por isso que eu gostei. Eu sou Catarina Freire. Eu tenho 2 anos. Moro em São Paulo. E os seus livros preferidos são? Para o Mundo Inteiro, Piuí Piuí, Orquestra e Piuí Piuí. Oi, eu sou o Davi, eu moro em São José dos Pinhais, eu gosto desse livro, porque eu gosto muito da lua e do ursinho. Qual o nome do livro? Diz Aniversário Lua. E você, hein? Não vai me contar qual que é o seu livro favorito? Eu vou deixar o número de celular aqui, junto no texto do nosso podcast. Vocês podem gravar um áudio. Me dizer o nome de vocês, onde vocês moram, qual livro favorito e por que que vocês gostam tanto desse livro, tá bom? E podem me mandar que eu posso colocar no nosso próximo podcast Era Uma Voz. E por falar nisso, no nosso próximo podcast, eu quero ouvir a resposta do enigma que eu vou dizer para vocês agora. Estão preparados? Vou dizer um enigma. Vocês têm que pensar qual é a resposta. Escrever para mim lá nos comentários. A primeira pessoa que acertar, eu vou dizer o nome aqui no nosso próximo episódio. Vamos lá. Oh, que tremendo castigo. Descansar jamais consigo. Quando quero repousar, depressa vem me acordar de novo para o serviço. Parece praga ou feitiço, nunca pude achar descanso, apesar de bom e manso. Ando, ando sem parar. E não saio do lugar. Era Uma Voz é o podcast infantil da Academia Dulces Domus. O episódio de hoje é oferecido pelo curso de História e Geografia. Imagine a cena. Seu filho está caminhando por um castelo medieval e encontra um grande rei. O rei começa a contar pessoalmente a ele a história de uma grande batalha. Os olhos do seu filho brilham enquanto o rei descreve cada detalhe. Uau, seria a melhor forma de aprender história, né? Tenho certeza de que seu filho nunca esqueceria dessa experiência. Seria bem diferente de ler sobre a tal batalha em um livro didático, né? E se eu te dissesse que essa máquina do tempo já foi inventada? Calma aí, eu vou explicar. Com a ajuda dos livros certos, seu filho pode viajar para lugares incríveis e visitar personagens históricos.
É assim que seu filho vai aprender história e geografia no curso da Academia DD, com livros verdadeiramente capazes de dar vida às ideias. Temos aulas online e ao vivo para crianças e jovens dos 6 aos 14 anos que querem aprofundar seus conhecimentos de forma segura e livre de ideologias. Para saber mais, acesse educaçãoclássica.com. Basta clicar lá em Academia Dutis Domus para você conhecer todos os cursos que a Academia oferece, em especial o de História e Geografia. Siga também a Academia Dutis Domus no Instagram. Basta colocar lá @academiadulcisdomus. Dutis Domus significa doce lar. E o que nós queremos é tornar a rotina de estudos da sua família ainda mais doce, através da contemplação do bem, da beleza e da verdade. Academia Dutis Domus. Educação clássica a um clique de distância.